Olha, Tom, de acordo com as informações de populares, os manifestantes adentraram ao pátio do CETRAN, onde ficam esses carros aqui apreendidos, carros de batidas, carros que são apreendidos por prática de furto e tudo mais. E as informações queimaram aqui, dá pra gente observar na nossa imagem, só carro queimado foram 11 e mais de 20 motos também foram queimadas, além de motos roubadas aqui dentro do pátio do CETRAN. De acordo com o próprio secretário do CETRAN, foram aproximadamente 20 motos que foram levadas e carros também que estavam aqui, estão aqui apreendidos, foram danificados. Essa vez esse rapaz aqui é uma das vítimas que tem um carro aqui apreendido. Seu carro está aqui há quantos dias? Está aqui desde sexta-feira. Aí ontem eu tive que ontem não tinha vigia nenhum, não tinha ninguém para dar assistência aqui, que o pessoal da vistoria falou que poderia vir ontem. E o carro estava ok. Hoje, depois dessa manifestação aí, chega ali, tá o carro, jogaram pedra, quebraram o para-brisa, o carro está danificado ali. Agora vou recorrer aí os responsáveis para, né, ver o meu prejuízo aí, que não ficar no prejuízo, né? É isso aí, como é o nome do senhor? Jair Silva. O Jair teve é bom lembrar que ele se envolveu num acidente há 3 dias e o carro estava aqui para ser liberado. E aconteceu isso com a movimentação aqui dos manifestantes. E o secretário de trânsito conversou com a nossa equipe de reportagem sobre esse assunto. Inclusive, a queixa foi registrada na central da Polícia Civil. Traz aqui. Agora a gente fala com o doutor Clodovil Soares, que é o secretário da CETRAN. Doutor, como é que o senhor tomou conhecimento dessa invasão por os manifestantes aqui no CETRAN? O guarda que estava tomando conta do pátio, né, fez comunicação com outros colegas dele, e os colegas da Guarda Municipal ligaram para mim, né, informando que estava ocorrendo algumas depredações no pátio aqui da CETRAN, em decorrência de um atropelamento que ocorreu de uma abordagem da Polícia Militar e o evasor foi atropelado. Em razão disso, teria começado alguns protestos no bairro, mas a invasão ao pátio da secretaria teria sido por alguns indivíduos do bairro aqui próximo. Qual foi o prejuízo aqui? Já tem uma avaliação? Nós estamos aí quantificando as motos para saber exatamente, mas a comunidade diz que em torno de 20 motocicletas foram subtraídas. Né? Alguns veículos que incendiaram já eram veículos bem antigos, apreendidos aqui há bastante tempo, e produto de furto e roubo, que nós já estávamos encaminhando para a delegacia de polícia. E outros lotes aqui que, como vocês podem ver, estão numerados já para leilão. Então são veículos assim que já não estavam mais na posse dos seus proprietários. E alguns poucos veículos envolvidos em acidentes de trânsito, como o veículo que foi recolhido ao pátio na sexta-feira, foi atingido, umas 2 ou 3 motos que foram subtraídas, que eram apreensões, na verdade, de acidentes, envolvidos em acidentes de trânsito. O que a gente pode mensurar é esses prejuízos aí, que nós deveremos identificar, ouvir os proprietários para saber, né, em que porte foi dado aí esse prejuízo. Em que situação estão as investigações? Conversei agora com o comandante da CIP Cacaueira, o Major Barreto. Ele está realizando algumas incursões nos bairros aqui próximos, está com aproximadamente 15 viaturas na cidade e tentando controlar aí esses protestos todos, que na verdade sem muito cabimento, sem relação com o que se está sendo realizado, né? O que pese aí a vítima ter perdido a sua vida, e nós nos solidarizamos aí com os familiares e tudo pelo que estão passando, mas a gente há de convir que não é desse modo que se protesta. É necessário uma investigação para se apurar o que ocorreu com o fato delituoso, não é? E nós podemos afirmar que isso aqui é questão de oportunismo, né? Foram bandidos, pessoas que estão tentando tirar proveito aí, subtraindo veículos, né? Buscando a desordem para se dar bem, para ter proveitos próprios, e a polícia vai agir, com certeza vai identificar quem são esses meliantes e conseguir aí a apreensão das motocicletas. Nós estamos então fazendo as intervenções para isso. Ok, está importante, doutor Clodovil Soares, falando aqui do prejuízo também das providências. Com as imagens de Raimundo Messias, Oswaldo Bispo para o Balanço Geral.